variar a jogada que é fundamental. Olha o Dudu. Goleiro adiantado! Gol! Dudu! Flamengo faz 1-0 no Taubaté com Dudu. 37 minutos, o goleiro estava adiantado. Ele percebeu, né? E aí mandou para fazer 1-0 para o Flamengo. Goleiro adivinhão, dá nisso, mas é jovem, menino, vai aprendendo com os próprios erros. A bola foi por dentro, ele achou que o atacante iria disparar para a cara do gol e dividir com ele. Olha o 10 do Flamengo aí, ó. Não, é o Cristiano! Gol! Uma pancada! Cristiano, uma pancada do zagueiro do Flamengo, hein? 42 minutos do primeiro tempo, o Flamengo faz 2-0 no Taubaté. Olha aí. A barreira errou, porque abriu. O goleiro que toma gol no próprio canto falha. Se a bola vai por cima da barreira, se ele toma no outro canto, tudo bem. Mas no canto dele é falha do goleiro também, mérito total do batedor pela velocidade da bola, mas falha do goleiro. Por falar em falha, falhei, Jota, você me perdoe. A diferença do Flamengo não era de 11, tinha que ser de 12. Olha a marcação ali no 8 do Flamengo, no Lohan. Ela faz uma curva, tira de lá o goleiro Hugo. João Vitor. Levantou para a área, sobrou lá do outro lado, bateu! Gol! Flamengo faz 3-0 com o zagueiro Michel. O João Vitor levantou para a área, ela passou por todo mundo, ó. E sobrou lá para o zagueiro Michel, né? Ele deu uma arrumadinha e bateu forte. 3-0 para o Flamengo. O Bandeira mais uma vez perfeito. O Michel saiu da linha da defesa, houve a falha no meio, a bola sobrou para ele, ele tinha totais condições. Deve demorar até ter oportunidade, uma bola no pé ele tem, olha ele aí. De novo, ó, João Vitor chegou, fez a aproximação. Olha o gol! Gol! Dudu! Aos 31 do segundo tempo, João Vitor fez tendo a jogada e agora ele fez o passe, né? Passou pro Dudu ali na pequena área e o Flamengo chega a 4-0. E quanto mais gols o Flamengo faz, mais ele se aproxima do improvável que é alcançar o 12º gol e ser primeiro colocado do grupo. Mas não é essa a questão. Mais ele se distancia dos outros segundos e se posiciona como primeiro entre os segundos para pegar o CFZ. E aí o alinhamento de chave do Flamengo, como ele não é primeiro do grupo... Logo mais às 19h, Olé Brasil de Ribeirão Preto. Ó, tá valendo, aí tá valendo. Olha o João Vitor. Chegou e bateu. Gol! João Vitor faz o 5º gol do Flamengo, 32 do segundo tempo, 5-0, hein? E a posição parecia legal, hein, Lino? Tava em posição legal, sim. O auxiliar é muito bom. O João Vitor, para quem faz peneira por porte físico, o João Vitor é um claro exemplo de que talento não é corpanzil. Pelo contrário, é um menino leve, magrelinho, perninha fina. Não tem ainda uma estrutura física de profissional, mas tem bola para chuchu. Deve ser um belo jogador e o Flamengo trabalha com muita calma, porque o moleque é bom de bola.